and ladies and gentlemen, please welcome Mr. Sable Pedro and his friend Anselmo Ralph. So please feel free to dance, because tonight is Kiss Home night. Just another track. Yeah. You know how it go, right? Yeah. Some will call. Se cuatro Pedro, baby. Contigo que faria a minha vida, mas com quem olorada não me leva mal, é mais não nada. Você me faz dormir mal. Minha mãe perguntou: essa mulher é qual? Você me faz comer mal. Filha da caixa, você vai me matar. Perigosa. Se não fugir, ela vai me matar. Perigosa. Acho melhor eu sair a voar. Perigosa. Eu já estou farto de mentiras. Perigosa. Será melhor pra mim.